de bebida. Eu preciso acabar com isso. Eu preciso acabar com essa garrafa, meu Deus. Também essa mania do Leandro de deixar essas coisas espalhadas por aí. Você vai pro lixo. Eu não posso. Se eu começar a beber, eu não vou mais parar. Mais amargo. Chega, não quero mais. Não, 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 senhora. Vai ter que beber tudinho. O médico disse que chá é a melhor... Ah, o médico disse. Nem você, nem o médico mandam em mim. Será que dá pra você ser razoável pelo menos uma vez na vida, Zuzu? Já mandou em todo mundo o tempo todo, tá na hora de obedecer, não é? Eu sei. Eu sei porque que você implica tanto comigo. Sabe, é? Não diga. Digo sim. Você implica comigo porque eu ensinei a Rosane a te enfrentar. A enfrentar a mãe rolo compressor, autoritária e possessiva que você sempre foi. Né? Eu ensinei a Rosane a dizer não pra você. E é isso que você não perdoa. Não é isso que eu não te perdoo. Que não tem perdão. É você ter matado minha filha. Olha só. Eu acho que já tá mais do que na hora da gente colocar essa história em pratos limpos. Né? Você sabe muito bem que eu não matei sua filha. Não leu os laudos do acidente, não? Você foi uma juíza competente. Como é que você pode fazer um julgamento desse? Hein? Foi um acidente, Zuzu. Eu não consegui desviar daquele maldito caminhão. Mil vezes ter morrido no lugar da Rosane. Você não sabe a dor que é perder uma filha. Você não sabe. Não. Mas eu sei a dor de perder a mulher que eu mais amava. A mulher que eu mais amava nesse mundo. Nós sofremos a mesma coisa, Zuzu. Não foi só você que perdeu, que sente. Nós dois fomos derrotados. Derrotados pelo destino. Deixou metade da garrafa vazia. Mariana, como é que você se presta a isso, sua doida? Me dá isso aqui. Não! Não, não dou, não. Se eu der, você vai beber tudo. Hoje eu que vou beber. Eu que vou beber! Chega! Sai! Chega. Sai! Que vergonha na frente do seu filho! O que é que você tá pensando? Vem cá. Não. Não, não adianta espernear que você vai tomar um banho bem frio e tomar um café forte. Vem! Não, eu não quero banho! Eu não quero beber! Eu não quero água! Eu quero vodka, eu quero pinga, não é mais malvada. Sai, tá machucando, me solta. Eu vou, mas não precisa me puxar.